Inspeção ne halo baseaba decreto lei número 20 recensia bara rihun 20 resen ida nebe fo dalam ba direção nacional regulação comercial atu halo neknar hanesang inspeção no monitorização ho di serviço amuto ko autoridade inspeção fiscalização atividade econômica sanitária no alimentar. Inspeção ne halau atu controla folin sasang no ne labele ia manipulação ba folin sasang husinain ba companhia no estabelecimento ki exira. Diretora Nacional Regulação Comercial no Proteção Consumidores, Manuela da Silva Tilman Hateteng, equipa conjunta nebehalo inspeção ne composto husi Direção Nacional Regulação Comercial, hamutu ko AFAESA. Husi Direção Nacional Regulação Comercial, Ministério do Turismo, Comércio e Indústria, coopera hamutu ko parte AFAESA, atalo controla baia preço rotu-rotu nebema kia território de Lilarantoma, para atu harre labele moço manipulação de preço, não mostra a quantidade, nem bem, mas agora dá para a distribuição. Agora, a realidade é nessa unha, tá? Preço armazém, preço normal, ela é mais toia preço estabelecimento que ser nené, o preço nem bem, mas nessa normal. A nessa unha, tá? Na vaca, tá? Foz Vitória, agora dá com o preço normal, nem bem, aqui armazém. A 30 quilos ia retan $15.50, então ainda mais filha falia loja happy, e tare 30 quilos nené, ia preço $16. Então 25 quilos Foz Vitória, e armazém importadores, ia retan 25 quilos, ia retan $13, mas bem mais ia repetiu nené, ia retan $13.50. Quer dizer que é preço normal, ela lembra. Manuela da Silva Tilman relata ia inspeção ne equipa conjunta la identifica infração ruma husina imba companhia no estabelecimento sira conaba manipulação ba folinsação básica no material construção tamba companhia distribuidor no estabelecimento se continua fansa sang o preço normal. O hira mito ia estabelecimento ida maquetan retan infração, então a mi si recomenda be parte IFESA. A mi parte recomenda ba parte IFESA. A IFESA se rala o processo, a sorocira, quando a ingira já tem crime. Então, processo nené, se a SAI fala, vai a IFESA da RASIC, se a SAI fala processo nené, vai ao Ministério Público. Mas bem, antes de ir ao Ministério Público, a IFESA se bolo tia lá e companhia nené, nené mai, para a tu identifica, lógica lá, nihalo crime rumo a Janabá. Então, depois de ir nené, maka sira se bela a SAI fala, vai ao Ministério Público. Tamo na categoria. Crime, a IFESA mostra bem forte medida, mas bem se ramos se se só for bem forte sanção administrativa vai a companhia né, depois se ramos se a processa né se levanta to a Ministério Público para atuar no processo. Fatin nebe equipa conjunta halo inspeção makanesang armazém perissos ia fatuada armazém HPP LDA ia hudilarang no estabelecimento Happy ia Barupite. Tur decreto lei número 20 recensia bara rihun 20 resen ida hateteng preso justu basasang nebe hatama husi estrangeiro mai Timor Leste foling la bele liu por cento sanulo resen lima no banhira naim ba companhia no estabelecimento sira fansa sang liu por cento refere ma contra ona lei número hat bara rihun 20 resen ida no tama categoria crime sira asambarcamento no especulação sira. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, Ziemen.